Oi, tudo bem? Estou aqui na cidade de São Paulo, onde eu moro. Eu vim numa loja que é especializada em peças para automóvel. Praticamente tudo que você precisar para o seu carro, você tem. Não é jabá isso aqui, é só um serviço para você. Eu vou citar uma vez só o nome da loja no final do vídeo. Eu vou comprar algumas coisas e aqui normalmente o preço é bem mais barato. Vamos ver? Para você ter noção, cada vez que eu venho aqui está diferente. Essa loja é uma rede que eu acho que são cinco ou seis unidades. Eu estou na unidade da Barra Funda, aqui na zona oeste de São Paulo, que é a parte de fora. A loja tem alguns andares aqui para cima. Ali tem um estande onde os caras trocam óleo. Isso aqui tudo era troca de óleo. Eles já ampliaram para o lado de lá e estão ampliando, fazendo reforma para o lado de cá. O negócio está que tem estacionamento para o lado de lá, compraram mais um terreno. O negócio aqui é brabo. O que eu vou comprar? Isso aqui, né, ó, que além de feio, falta de segurança. Eu vou ver preço para os pneus de trás. Aqui tem dois na frente, são os faros que estão tornados. E lá atrás tem um outro tipo de pneu que eu preciso trocar. Eu vou ver também a luzinha de serviço que fica aqui em cima do teto, né? O carrapatinho eu não vou ver agora. Tampa da porta eu não vou ver agora. Bobina. Bobina pro Fusca que tá ruim. Óleo, que aqui normalmente é mais barato. E vamos ver as curiosidades. Vamos lá. Mais estacionamento aqui. Eu fiz aqui a cotação do pneu Paris contornado para o Fusca, que é o que está na frente. R$ 245,90. Vou dar uma pesquisada depois. Normalmente aqui o preço é mais barato, eles fazem a instalação aqui também. Ó, o kit que vem com acelerador é a capa do freio e da embreagem é 6,65 e essa duplinha aqui 7,78. Ó, com a ajuda do rapaz da loja, 42,90. Vamos mostrar aqui que fica mais fácil para Fusca. Serviria para o Toyota Bandeirante também. Interessante. E aqui tem a manopla, tem capa, tem até guarda-chuva o cara vende. Tem cheirinho, tem cera, tem puxador. Aqui não é mais para Fusca, mas tem capa para retrovisor. Não, um dadinho, se quiser colocar um dadinho no seu carro. Já me perguntaram sobre as capas. Essa aqui eu acho que é que todo mundo fala, capa jacaré, né? Tem capa de tudo quanto é carro aqui, ó. Você guardar, você que não usa muito seu Fusca, colocar uma capinha para proteger. Pelo que eu vi aqui, tem um preço mais caro, vamos dizer assim, mas é a mais famosa, né? Forrada, tá vendo? Tem outras marcas que o preço varia de R$ 62 até R$ 150. Pelo que eu vi, o tamanho P serve no Fusca, mas é bom você dar uma pesquisada, se vier para cá, tem todas as instruções aqui no verso. O tapete aqui também, várias cores de tapete, carpete. Aqui também tem toda a linha de som que você precisar. Você que gosta de colocar som no carro, aqui tem várias coisas desse tipo. Cheirinho. Toda essa plataforma aqui, ó, toda essa prateleira, tudo isso é cheirinho pra você colocar no carro. A gente fala, tem que colocar, deixar o cheiro do Fusca mesmo e tal. Se você não gosta, tem cheirinho para tudo quanto é jeito. Aqui todo o equipamento pra você polir e lavar seu carro. Espuminhas, ó, pra você lavar seu carro também. Os panos diferentes. Luva, né? Que é, você coloca a luva para lavar o carro. Produto para polimento. Tudo isso aqui é produto para polimento, silicone perfumado. Aqui, ó, espuma multiuso, para você limpar, limpa estofado. Aqui tem produto para lavar a seco, que eu já fiz um vídeo sobre lavagem a seco, comprei um produto aqui. E tem uns lubrificantes também e uns sprays, se você precisa fazer alguns retoques, tem gente que usa, né? Eu não costumo fazer não. A WD, ó, tem de R$ 26,90, R$ 39,90. Eu não lembro quando foi a última vez que eu paguei. Ferramenta também tem aqui.
que mais? Aqui, caixa de ferramentas, óleos diversos também. Eu vou procurar o 2050, que é o que eu uso no meu carro. Normalmente eu uso esse óleo aqui, 2050, R$ 9,99. No supermercado, no posto de gasolina, é R$ 22. Esse aqui eu paguei 18 e tá em 2. Eu vou levar esse aqui. E comprei aqui também um estopa, R$ 3,50 de 200 gramas. Eu uso para medir o óleo. Se você precisar de fluido de freio também, filtro de ar, filtro de combustível. Eu perguntei a do Fusca, nessa loja ela está em falta. Calotas, calotas, calotas e calotas. Eu já comprei aqui há muito tempo atrás uma calotinha para um outro Fusca que eu tive. Mas eu acho que não tem mais. Aqui ó, você que gosta de mexer no Fusca, no seu carro, cavalete. Eu não tenho espaço. Custa R$ 45 um cavalete para 2 toneladas. Tem aqui também um macaco, tipo jacarezinho. Tem um no meu carro, custa R$ 100. Chave de roda, o que você quiser aqui tem chave de roda. Maletinha, tem macaco. Tem mais produto para oficina mecânica, né? Cadeados e travas ali, ó. Também tem. Preciso de um funil para colocar o óleo, mas isso aqui é muito grande. Seria ideal que tenha essa curvatura aqui. Eu vou guardar esse geringonça onde, né? Vou ficar andando com o seu carro fazendo um barulho desgraçado. Muito grande isso. Infelizmente eu queria um menor. O menor que tem é para outra finalidade. O bico é mais estreito e não vai dar certo. Estou agora aqui nessa fila, que é para pedir peças. Eu vou pedir a bobina e vou ver se tem a lampadinha do teto, né? O serviço lá. Eu fui atendido no balcão e aí ele pega o seu nome e pede para guardar, vai separar as peças, você vai conferir e depois paga no caixa e leva embora. Prontinho, já estou deixando aqui a loja. Comprei não tudo o que eu precisava, até por conta do dinheiro. O que eu queria então, eles falam. Por exemplo, precisava de um retrovisor com a ponta de ferro. Ele tem um retrovisor do Fusca aqui, mas não tem com a ponta de ferro. Então eu vou tentar em outro lugar. Eu já comprei aqui um com a ponta de plástico, durou algum tempo. E depois, balbal. Então me indicaram a colocar com a ponteira de ferro, para ver se dura mais. Eu já troquei a lampadinha aqui. Agora funciona na hora que você abre a porta. Voltou a funcionar. Então essa loja fica na Barra Funda, chama-se Mercadocar. Você bota aí na internet, se você tiver dúvidas de preços e tudo mais, tem um site que vende e eles também fazem cotação online. É dica isso, não é publicidade não. Agora eu vou na Duque de Caxias, no centro de São Paulo, ver se eu acho o retrovisor aqui, porque eu vou viajar, fazer uma viagemzinha, bate e volta rapidinho no domingo e precisa estar tudo em ordem, né? Claro que precisa, sempre está em ordem o seu Fusca. Dê a manutenção correta para ele. Tem uma loja perto da sua casa como essa? Você já conhecia essa loja? Não? Comenta aqui o que você achou dos preços também. Comenta, gostou do vídeo? Dá aquele joia. Até a próxima. Tchau!